Relax. DJ, dá uma segurada, DJ. Deixa eu bater um papo enquanto elas respiram. Do tempo já de bailarina, pode se chamar assim? Um ano. Um ano? Nossa, eu já fiquei com vontade de dançar, viu? Como que faz pra eu dançar? Você sabe que eu tenho que ir lá no Perla Clube? É. É? Só ir lá conversar com o professor Fabrício, ele é bacana? É, muito legal. Nossa, que legal. Deixa eu ver. Essa menina tá quietinha, mas tem uma cara de arteira. Fala, Budinho. Você faz muita arte? Mais ou menos. Ah, cadê o papai e a mamãe? Deve estar aí. Dá uma tremedeira, né, quando vai dançar? Hã? É verdade. Essas meninas já são profissionais. Com quem que eu não falei ainda? Hã? Aqui, deixa eu ver. Cadê o papai e a mamãe? Veio ver você? Ali, ó. Papai é coruja? É ciumentão, não é? Hã? Sim, eu tô vendo a cara dele, ó. Olha lá, ó. Eu tô vendo. Olha essa daqui. Que unha bem feita, hein, menina? Tudo isso pra apresentação? É. Tá linda, hein? Batom, unha, parabéns. Papai é ciumento também? Cadê o papai e a mamãe? É. Ah, e não trouxe a vovó? Titio, não chamou todo mundo? Ah, tá louco, hein? Agora essa daqui eu vou te falar. É a Sabrina Sato? Você é parente da Sabrina Sato? Não. Não? Papai e a mamãe? Cadê? Ah, olha que bacana. Parabéns, meninas. Teremos mais uma apresentação dessas meninas maravilhosas. Já tudo beleza aí, DJ?